Na celebração da missa, e de outros
فرشة كبيرة نزل نزل سيسا فقلت يقول مشتدينا نشتد المطارة سنتيكات يقول تورطة مشكلة يقول سنتيكات مصير تلفزي مصير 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 Thank you.
fé da igreja. Sessão é feita por uma comunidade, eu não vou fugir, não vou fazer uma liturgia. Sessão animada pelo Espírito de Jesus Cristo. São sete palavras que dizem que eles não são nunca devidos. Sete palavras que eu quero ajudar a entrar com o meu cabelo. Também a oração já aconteceu para a santidade e para a humanidade. Quando eu disser o que é, eu vou ajudar. A liturgia é uma ação. Então, para a situação, eu falei sobre a medicina, segunda missão para mim. A primeira missão hoje foi extraordinária. Sagrada, diz respeito a Deus, é a voz de Deus com Deus. Terceira, condenada. Quarta, simbólica, inimiga do símbolo. Quinta, feita na fé, sem fé, sem fé. Símbolo, eu não vejo agora, não vejo nunca
ao fundo da biologia, começou a ser chegado com os tempos. Queremos que isso não tenha a capacidade de celebrar a biologia. Separados de Cristo, não podemos ter uma biologia verdadeira. Depois se abrir, são as últimas palavras, não é? E a começar alguns pontos do código do Espírito Direito Católico. No número 834, diz: a liturgia é o ato público da Igreja Católica para o bem comum da Igreja Católica. Todas as orações é a comunidade dos santistas, mas a liturgia é uma ação pública para o bem comum da Igreja, segundo as suas regras estabelecidas. Então, por exemplo, a missa é liturgia, e, não sei, uma bênção do texto, não é? Só liturgia, a bênção da liturgia a nascer. Isto é dentro da liturgia pascal, por exemplo. Então, há coisas que eu tenho de missão, Maria, de São José, não é liturgia. E uma liturgia pascal, que é santa, que é belíssima, não é? Como se fosse chamada aquela. Segundo o ponto deste decreto, a autoridade da Igreja, aqueles que são propostos ao serviço da Igreja Católica, determina as pessoas devidamente preparadas, capacitadas e legítimas, são três objetivos importantes. Preparadas, capacitadas e legítimas, que podem agir no culto público. É, a nossa Igreja que determina, esta pessoa pode lidar a liturgia. Vai para cá, que diz eu, e lá, com ele. Segundo, determina os próprios atos de culto, que a nossa Igreja, autoridade do serviço da Igreja, que determina os atos dentro desta liturgia, legítimos, legitimamente instituídos, aprovados nesta liturgia, nesta liturgia. Por isso que não palavra qualquer se levanta em meio à sua liturgia. Não é liturgia. Liturgia é aquela que é aprovada pela Igreja e por pessoas legitimamente preparadas e
Isto é, para a liturgia, não podemos usar a língua da praça. Temos uma tradição antiga. Sim, mas o povo assim compreende melhor. Poderá compreender, não queria. Pode usar uma palavra um bocadinho mais popular. Mas para a liturgia, tem uma linguagem que está um bocadinho acima da linguagem da praça. Então, a presença de ser mais coloca, porque a revolução é limitada por Jesus. As conferências episcopais podem preparar as traduções da língua latina, da língua do mundo, do povo, etc. Jovem, mas com a aprovação da Roma. E como é, não vai acontecer todas as línguas. Para discutir os meios e pessoas preparadas que conhecem a que possam discutir sobre o sentido de uma palavra ou outra palavra. Porque há palavras que às vezes não são compreendidas porque temos muito sentido. E na liturgia, como se a mesma palavra significa louvar, que significa se você quer fazer certo, é um bocadinho difícil esta liturgia. Os bispos, dentro das limites concedidas e a sua competência, podem dar normas, mas que não possam contradizer a liturgia em geral da Igreja. Os bispos têm capacidade de adaptar o conceito. Sempre a referência ao ponto de que a nossa confusão e nossa seita sobre a defesa e o movimento de católica seja a já que não é a pessoa que eu tenho porque cada um faz e dá só algumas regras e eu pensava que o segundo passo seria discutir sobre a defesa e eu disse os dias. Obrigado por vez. Mais uma vez eu me dei conta que há uma coisa muito concreta aqui na igreja que pode definir uma correta celebração litúrgica. Que é o sistema de som. Eu não também vi a coisa que eu tenho que estar a dizer que diz. Não sei se os presentes estavam a apanhar o sistema de som, a aplicação, alguma coisa assim. Vamos tentar chegar. É importante, podemos preparar uma liturgia solene, muito bem articulada, e se gostar os meios práticos, técnicos, de aplicação, usar a voz, o som, isto prejudica muito a participação, não é? Muitos podem sair da igreja sem aquele conhecimento, por exemplo, não acompanha bem a leitura da palavra de Deus ou a homilia. Então, vamos tentar nos próximos tempos remediar. Na linha da cultura urbana de Deus, acrescento algumas considerações gerais. A nossa Assembleia foi convocada e que hoje começa, não é uma Assembleia constituída. Nós estamos aqui para estabelecer novas normas, novas regras. Da liturgia, com os mecanismos
da democrazia parlamentare, né? Che poi anche là la costituzione popolare proprio che ha attraversato una nuova costituzione, la base del dibattito democratico e la popolazione per la meglio. As normas do curso que as fundamentais são práticas, já foram as distintas, já estão estabelecidas no Estado, pela tradição europeia, pelos concílios, dizemos que o concílio do Vaticano II, com um decreto sobre a liturgia, se acostava no concílio, ou depois de uma reforma litúrgica. Temos uma dicastéria, uma congregação em Roma, no Vaticano, para o culto divino, na disciplina dos sacramentos. Temos as conferências episcopais, temos, por exemplo, o diretor eclesiástico. Mas isto não quer dizer que tenhamos que aplicar, temos de ajudar a aplicar. Rubricas e regras, porque a Igreja estabelece normas não para modificar o dinamismo e a criatividade da comunidade, né? Mas trata-se de oferecer as normas com liberdade e criatividade. Não, nunca devemos esquecer que a liturgia está
está justamente ligado à vida. A vida completa, a vida cristã, que é a vida do testemunho e da fé, de prática, como dizia, das virtudes do mundo da caridade. Eu sinto, às vezes, um pouco de dor, problema de uma comunidade que deixa muito, canta muito, organiza boas celebrações, posições e outros atos de tudo, mas depois, como se trata, não sei, de lidar com os pobres, por exemplo. Não temos voluntários. Não sei, uma pergunta. Alguém ajudar os pais, um dia por semana, uma manhã, um sábado de manhã, para atender o pobre que vem sempre bater a porta, até agora. Isto dá um pouco de pensar. Porque não se pode separar, não quero ajudar ninguém. Mas não podemos. Lutar, senão caímos naquele pecado de alma, não é? Dá um culto passivo que condenou o povo de Israel a dizer que o povo aproveita os velhos. Dito isto, eu venho aqui, depois de uma reflexão, havia as histórias de Chico. Primeiro, não quero ser aquele que dita regras em nós, porque parte de tal coisa que agora temos que fazer assim, não. Todos juntos vamos conversar, dialogar, discutir, escolher. Por isso, é preciso que haja uma metodologia. Eu tenho duas propostas. Mais propostas de trabalho, de metodologia na nossa Assembleia. Uma primeira proposta, eu chamava de método sinodal, que está no clima de sinodalidade, não é? Uma Assembleia dividida em três fases. Numa primeira fase, que depois começar hoje, começamos a fazer um levantamento, uma partida, sobre o que sobrepomos positivos também, porque não passar a ser o Senhor, mas também sobrepomos críticos. Foi um dos motivos que nos induziu a colocar esta Assembleia, né? Foi uma criticidade em alguns pontos da nossa prática de curso. Um pouco de anarquia, um pouco de particularismo, de individualismo. Então, fazendo um levantamento, quais são os pontos críticos e problemáticos dos vários hábitos? Nas várias expressões litúrgicas da nossa paróquia. Por exemplo, a Santa Missa, o Novo Fundamento, as celebrações das capelas, etc. Em seguida, sempre continuamos esta fase. Elaboramos um questionário. Recolher também os pontos propostos. Um questionário para todos, por ter a possibilidade de responder, de comunicar, de partilhar o seu ponto de vista. Portanto, cada um terá um tempo, vai receber um questionário. Os melhores vão receber um questionário. A pedra está aberta, mas se tem que desmontar.
está orientado a produzir pontos positivos, mas também pontos negativos, falhas, necessidades. Este material podia ser submetido a uma subcomissão, porque não, a comissão de política para olhar para a carga, a pessoas disponíveis que podem dar um convite de competência, que podem elaborar um instrumento, por exemplo, esta palavra, instrumento da voz, que nós temos na caminhada circular. Um instrumento de trabalho, uma base para discutir. Esta base, este instrumento da voz, vai ser submetido à Assembleia Própria Terceira Fase. Quem quiser mais, ninguém propõe.
pensando che fosse non potevo concludere se non a perdere la nostra studio la certa facilità ho trovato evitando assolutamente le discussioni sapendo che quando si porta un poco o un poco hai la sensibilità la sensibilità di ogni giorno e comincia a reagire in tanto senso circostanza a trattare a controtrattare e a quindi a progresso comunque io credo possa se entender, provavelmente, mais de
detalhista, todo o futebol. Nós poderíamos fazer a mesma coisa sempre. Pensar todo o futebol, mas uma questão de questionar. Teremos todo o tempo e encontramos soluções de como o futebol se campeão para entender o jogo. Televisão. É, a proposta do padre de Vila, que acredito que esta proposta vai dar também para um incentivo aos grupos. É, e outra coisa que eu queria avisar é que o seu padre de princípio falou do sol. Não só ouvir o evangelho, ouvir a leitura, a leitura, mas também o quanto faz parte da liturgia. A nossa igreja já está iluminada, se calhar muitas vezes, quando o grupo coral está cantado, está lá no fundo, não consegue perceber o nada. Então, há pessoas que, através do canto, levam alguma mensagem. Não o grupo de imagem, mas o canto de louvor. Uma outra coisa. Eu gostaria muito que houvesse também o som dos grupos corais. Nós já andamos também para as paróquias, para as experiências. O grupo coral está a cantar aqui. Quem está mais está a ouvir o som pelas colunas, está a ouvir o banco pelas colunas e todo mundo sai a ouvir o banco do princípio para o fim. E a segunda missa, nós temos a primeira missa com a segunda e temos a celebração das crianças. Mas o que significa a segunda missa é mais para as crianças e os jovens. Então, como sei como é que o acolhimento trabalha e deixa entrar as crianças na segunda missa, enquanto as crianças têm a sua celebração. E fica aí a vontade dos jovens, não é? Então, eu gostaria que o acolhimento tomasse apelo por isso, que a criança tenha a celebração às 9h30. Às 9h30 tem missa para os jovens, todas as comunidades onde também nós temos participado. Isso não acontece. Quando a criança não tem a celebração, não importa se está acompanhada, é ou não é, a criança tem que ficar na escola. Então, eu gostaria que o acolhimento fosse um pouco por outro. Para ver se nós, a segunda missa, os jovens, sempre mesmo que não estão na missa. É um incômodo mesmo para as crianças quando estão na missa. Mas é um bom ano que eu fiquei na missa de hoje. Era mais criança que os jovens. Era mais criança que os jovens. Eu não sei o que essas crianças vão fazer na segunda missa. E outra coisa, sempre os instrumentos também. Eu espero que a coisa do novo pastor é os novos anos, nunca ouvi, nunca vi, nunca presenciei nada, esse instrumento de barulho. Nunca ouvi, nunca vi, nunca vi, nunca vi, nunca vi, estamos na Comissão da Liturgia. Nós já temos, a partir desses pontos, na Comissão da Liturgia, mas nunca tivemos um êxito. Pelo menos um mundial para os grupos. Os grupos tentam nos arriscar, mas não é o suficiente. Cada grupo, cada
convidado, vai receber e vai responder para os deputados que têm o calendário, para depois receber o resultado, né, a síntese das respostas e elaborar um documento de trabalho para depois debater a partir de algo já fixado. Não que discutimos um ponto de futuro e não tentamos chegarmos a uma conclusão. Porque trata-se de tomar uma decisão que seja aceita para todos nós. Uma vez que a comunidade, que a Assembleia aprova o ponto, todos se submetem. Não vamos voltar sempre atrás. Vamos ficar aqui. Qual a tecnologia? Estamos aqui ainda para
Ovidje, a predvodi Božija Ava. Que a primeira suponha que se
siano proprio questi umani che vengono a parlare questi umani. E non ho risposto la tua parola, ma sto dicendo una buona parola di questo umano. Preciso di solo a cominciare la risposta a collaborare a me. E poi, una vez che temo il questionario da parte, da tempo compromesso, con i gruppi, con i movimenti, con i corali, con la terra, eccetera, non rispondete al questionario. Che non accudesse che la risposta del questionario non mi caia, portava tutto a rispondere, se non un tono, e mette nel tono qualche cosa lì, deve essere frutto di un quanto che pensiamo. E quando pensiamo di un gruppo, una cappella, un movimento, è un pessoale che è là. Potremmo stare a risorse singolari, cada uno tem direito de expor o seu ponto de vista, não é tudo que esteja sempre simplesmente necessário que seja de um grupo de um movimento. Vamos aceitar estas condições, porque depois, numa terceira momento também, recolher o material, aceitar e elaborar. Não vamos apresentar um pacote de respostas à Assembleia para fazer o quê? Temos que ter uma síntese, algumas propostas e votar, escolher uma ou outra, às vezes, ou aceitar, ou rejeitar, etc. É uma metodologia exigente, implica trabalho, implica tempo. Não temos pressa de até a Páscoa devemos concluir, mas porque é impossível. Mas não podemos adiar até 2025, o ano da nossa lei, 2025. Sim, São Paulo, também faz parecer em que consiste a segunda metodologia. A segunda metodologia é a metodologia padroneira, como o futuro vamos debater. Naturalmente, o moderador tem que ter uma barra para bater, aqueles que exageram, desde um minuto, para 10 minutos. Se cada um fala 10 minutos, até amanhã, a esta hora, ainda estaremos aqui a discutir. Aí eu preciso de metodologia muito.
tecnologia, obtemos um total de 77 pontos. 77 pontos. Agora passamos para a segunda metodologia. É importante que os irmãos que já se levantaram na primeira podem mudar a diferença. Para quem concorda com a segunda metodologia, por favor, concorda com a segunda primeira, coloque e perguntará. Aferimos o número. Estamos a ver que aí nós vamos jogar nem na primeira nem na segunda. Estamos aqui para fazer, vamos participar. Vamos para participar. Quem não foi a primeira, claramente não vai fazer uma pública abstenção, hein? Acho que vamos fazer bem mesmo.
quem e quando você pode fazer a promessa? Com que idade? Dizia eu, a primeira voz que tu gosta, quem e quando você pode fazer a promessa? Nas comunidades que estão falando muita confusão nesse sentido, em termos de inteligência. Já quem solicita penitência diz, ah, essa idade não vai fazer penitência. Ah, essa idade não vai trocar. Por isso que eu faço essa proposta. Quem e quando se pode fazer a penitência? A segunda proposta. Falo como um exemplo. Um jovem comungante engravida, por exemplo, engravida uma menina. E esse jovem não aprovou com a menina, não vive com a menina. O fato de ele, na verdade, é um motivo suficiente para ser excluído da comunhão. Não sei se perceberam a minha indignação. Alguém engravidou, não aprovou com a menina, não viveu, não vive com a menina. Ele não é amigado, não aprovou. O que é que tem que fazer? Como Mateus 7 no mandamento. Ele não conhece em casa o novo lugar que ele engravidou. A terceira proposta. O amigado. Eu fazer pergunta, mas eu lembro que frequente a realidade da minha igreja. Morre. Merece ou não poderá ser. São questões que de fato incomoda muitas comunidades. A pessoa está todo dia conosco. É mesmo, é engajado na comunidade, é engajado em casa, está todo dia. Morre, merece poder acreditar ou não. Depois da outra questão, eu exagero que eu encontrei aqui no Bom Pastor. Há quem se escandaliza. Só o fato de um amigado encontrar quase um pouco mais atrás de choque, porque encontrou um amigado que está para ele guardado, outro que não guardado, que esse para ele já é um pecado no lugar. Não pode chegar nesse que era aqui. De fato, essas pessoas eu encontrei com um pastor. Então é preciso que se coloque isso no nosso questionário, que seja de batido uma vez para sempre. Porque esse amigado não pode. Não pode nem sequer comprar uma coisa de grau guardado. Mas o dinheiro desse de grau dentro do palácio da igreja. Ele pode guardar as condições para ligar, mas se não for guardado, mas se for guardado, se for guardado, se for guardado, é terrível. É um pecado mortal. Então, veja, isso tem que ser discutido. Eu acompanhei vários vizinhos que diziam na nossa capela que. Acerca da escola de litúrgica, que a escola de litúrgica fica somente para o sacerdote. Os acólitos não podem usar a escola de litúrgica. Isso ouvimos de quase todos os vizinhos. Está aqui um assunto que deve ser esclarecido definitivamente, porque quando nós falamos, ah, não, recebemos hoje a autorização da diocese, já ficamos aí. É diocese ou paróquia? Então, que se determine uma vez para sempre. Também, ouvindo o padre Luiz dizia que quando se faz a elevação de carne, do pão, que não se carne, que não se pode cantar, isso cria uma confusão. Enquanto o padre Luiz não se carne, mas várias missas frequentadas, o próprio sacerdote diz lá, pedindo, ficava com essa confusão. Ou se carne, ou se carne, já até o pastor se deve ter colocado lá. Que se determine de uma vez para sempre. Acerca do Tâmara que faz na igreja, também cria confusão. Às vezes, nós estamos aí, os outros começam.
tem um ano da cápsula, uma coisa boa de dançar, um ano que não pode dançar. E uma outra coisa que me inquieta é o tempo quaresma é permitir que se toque batuque ou não. Se pode bater as palmas no tempo quaresma ou não. Porque eu já passei uma paróquia. O tempo quaresma toca o batuque, né? Mas suave. Então, queremos que essa comissão vai trabalhar isso. Que determine, de fato, definitivamente, durante o tempo do quaresmal, que é permitido que se toque barba, que se toque algum instrumento ou não. Participamos da missa, é necessário nos prepararmos, quer espiritualmente, quer
relação a esse aspecto. Eu também gostava de dizer, com relação à vestimenta, nós os velhos, por exemplo, estamos com uma dificuldade em termos de alimentar. Também é importante falarmos por isso, para alimentar que os velhos devem se apresentar durante as leituras de vontade. É importante pensarmos também, para bem, no tempo do ciclo, porque se podemos considerar a nível da nossa paróquia. E por outro também, eu costumo participar nos cultos das comunidades, não só da minha comunidade, mas como outra comunidade. É importante que haja formação sobre os meninos, se podemos dizer. É importante que os catequistas, que são catequistas responsáveis das comunidades, que têm a responsabilidade de celebrar, se posso dizer, os cultos, comunidade de ausência do sacerdote que prepara mesmo as homilias. É importante que pensarmos em fazer homilia. E muitas das vezes a nossa missa, a nível da paróquia, não tem hora de terminar, só tem hora de começar. Então é importante pensarmos também estruturar a nossa santa missa aos domingos. Porque começamos às 7, muitas das vezes terminamos às 9, às 9h50. E as 10 horas. Então, a evolução da liturgia pode evoluir com a liturgia. Então, só esse aspecto que gostava de agradecer, sinceramente, que esperava por ele. Aqui o nosso irmão vem a dizer que
momento da elevação, do Pai. Diga. Ok, não, no momento da consagração, não podia cantar. Mas também temos para os padres, por exemplo, visitar um padre, padre, para o filho, ele falou, vai cantar. Uma vez que esse padre veio aqui, está dentro, ele está indo ao amor.
che permettiamo un po' di partecipare, che ancora non è normale durante la messa, anche il risultato. Ma scappiamo subito il denaro, ma mai sveglia, perché il risultato è sempre quello che va per l'esame terzo, e lei si è terzo. È un po' di tolleranza e di consenso, però si può denaro a un certo che fa l'esame terzo. Lei va in valenza, ma sono prego. Ma un giorno è un po' ben formato una liturgia, sabato, grazie a Pisa, partecipa, ascolta, accompagna, risponde, canta. Io lo faccio ancora un giorno nel testo del Sacro Testo. Brincano delle volte, un po' da vedere agli altri,
que eu virei vice-interno. E outro ponto também, as meninas que vêm levar a atenção de escola, ser permitido na igreja ou não. Nossos homens também vêm comigo com a letra de fumar, curar a diabo. Ser permitido ou não. E os homens também que vêm de trás, no cabelo, na cabeça, dos bobos, né? Ser permitido na igreja. Durante
para os jovens, ao respeito do horário, para que eles entendam que é importante que nos dê a palavra, não é simplesmente uma participação passiva. Mas é uma escuta, é algo que se calhar é a única vez, o único momento durante a semana em que o cristão escuta a palavra de Deus. E se faltar aquela vez, vive sem comer a palavra de Deus, sem se alimentar. É uma falta de respeito para a comunidade, como também para o Jesus. Como se ele dissesse, Jesus, cala-te. Eu vou entrar agora, acabaste, terminaste de falar, então vou entrar. Mas primeiro, tem que calar, porque eu não quero pedir, não quero escutar para nós. Então, como fazer? São estas propostas que nós queríamos receber. De tipo género litúrgico, mas também pastoral, porque a liturgia está ligada à pastoral. Obrigado, Padre Martino. Dê-nos a alma. Esta é a primeira assembleia e a paróquia do meu pastor idealista, Missão de Luz. Mas é para dizer o seguinte, a nível da Diocese de Castilho, se há uma paróquia que dá mais proteção do que a nossa, ainda não houve. A nível da Diocese de Castilho, a paróquia do bom pastor está em constante informação e a capacidade dos seus agentes. E nós temos a feliz sorte de ter, temos aqui a irmã Júlia, que tem participado, em Assembleia Nacional de Liturgia, que nos traz sempre as resoluções da paróquia da Diocese de Castilho, na pessoa do Padre Eduardo, que nunca nos sabemos nada. Quando estamos em formação, por exemplo, a nível da nossa paróquia, nós temos informado o que se passa a nível nacional ou a nível da SEAS. Temos informado sobre tudo. A irmã Júlia que participou da Assembleia de base com os nossos as resoluções e transmitimos aos nossos agentes durante o período de formação. Agora, gostaríamos também de saber, nos próximos, próximas vezes, se os agentes de tudo a nível da partilham com os catequistas. Porque tudo isso que foi apresentado, por exemplo, no momento da gravação, o caso que nós esteve cantando, tudo isso nós transmitimos ao nosso da gente. Eu também me vi, gostava de olhar no telefone onde veio as resoluções, saída de casa com que é a imagem de Deus, tudo que se falou aqui, praticamente nós transmitimos. O que falta é a comunicação e a colaboração entre os membros da comunidade para terem conhecimento do que se passa a nível da nossa diocese, a nível da conferência episcopal em relação às assembleias de música que se realizam. O Padre Virgílio fez uma leitura das resoluções vindas da diocese de Viana, também tem uma aqui. São coisas que muitas vezes nós já partilhamos, mas como não há comunicação, não há partilha, fica difícil os membros da comunidade terem conhecimento. Mas nós temos passado, durante a formação que temos tido, nós passamos todas as resoluções que nos são dadas a partir das assembleias realizadas de liturgia. Então, há questões aqui que vamos discutir na realidade. E que nós também apresentamos aos nossos agentes, nem sempre da nossa parte caiu bem. Então precisamos de uma discussão a nível da nossa paróquia. Mas para dizer que a paróquia que praticamente está em constantemente em formação é a nossa. A nível mesmo da Diocese de Castilho. Nós estamos sempre em formação. Temos um programa e vamos cumprindo pouco a pouco. Sei que não vamos dar tudo, mas...
mas aqui é possível que for mais importante, nós vamos poder concluir. Vamos continuar dando. Mas a verdade é, os agentes de liturgia, a nível dos grupos ou a nível das comunidades, devem comunicar-se mais com os catequistas de missão. Devem comunicar. E também com a Assembleia. Por exemplo, muitas vezes o nosso coordenador para o Conselho Pastoral Parroquial sofre aqui numa tarde, podemos dizer que, olha, no momento da elevação do pão e do vinho, os fiéis devem estar sentados, podem fazer muitas coisas. São coisas que nós já passamos agora com a gente. Já passamos, já informamos. E os agentes têm essa missão de transmitir a nível das comunidades e a nível dos grupos. Infelizmente, talvez não aconteça. Porque se acontecesse, o povo aqui, quando chega aquele momento, teria o conhecimento de ou me ajoelhar ou ficar em pé. Infelizmente, não é o que acontece. Mas vamos trabalhar porque é mesmo assim. Nem tudo que nós transmitimos chega ao momento de todos. Mas pouco a pouco vamos caminhar. Obrigado. Se calhar o jovem com danças, quando vir à missa, é livre, pode.
Talvez não leve um pouco de tempo para a gente se deve se associar. Outra questão, irmão Gabriel, que eu bem, que nós já tivemos aqui muitas informações, mas às vezes passa pela permissividade. Nós somos muito permissivos. O aspecto mesmo, assim que todos vêm, quando termina o momento da comunhão, as irmãs pegam as hostes consagradas para o sagrado. O monitor está desligado. E o monitor está desligado. Mas vem mesmo sentado. Como se estivesse a passar uma comida. Ok. Quando as pessoas que estão em volta deste movimento deveriam ter um procedimento de música primeiro que me dá. Tem um jogo. Não podemos detalhar os mínimos pormenores, as atitudes do corpo, da vestimenta, senão podíamos publicar um código enorme, né? Com as medidas da saia, tipo de calçado, tipo de penteado. Devemos inculcar nas pessoas, sobretudo nos homens, o princípio do respeito e da sobriedade. Quer dizer, se uma coisa incomoda as pessoas com as quais eu vivo e estou a celebrar, eu abstenho-me, não faço, evito. Uma questão do bom senso, do respeito, mesmo que não seja pecado, porque qual é o pecado? Apresentar-se diante de Deus, vestido ou não vestido. Adão e Eva eram uns antes do pecado. Mas depois Deus conhecia bem o corpo de Adão e Eva que fez, e o corpo de Eva também é ele que fez. O pecado não está na coisa em si, está no pensamento, no coração. Mas aí é que temos que inculcar esse princípio do respeito e aplicar o consenso. Sendo também pouco tolerantes, não é? Os mais velhos pensam que quando eram jovens também gostavam, não é? De violar alguns princípios. Faz parte do mesmo mundo. Estamos a chamar a atenção, sim, mas sem exasperar. De maneira que o jovem possa compreender, possa adotar livremente de uma certa. Mas, cuidado, é? Uma menina que veste bem na igreja, que mete pano para esconder as calças, depois vai na rua. Está vestida totalmente quase, não é? Então, isto é inaceitável do ponto de vista cristão. Porque se aqui na igreja não induz ao pecado, aos pensamentos impuros, na rua, que é outra igreja, a rua também, é o mundo. Então, ela devia ser uma cultura, digamos, de equilíbrio. Eu estou na igreja, ou estou na rua, sendo que na rua é um pouco mais frio, mas na rua é um pouco complicado. Não vou tentar na vida. Bom, esta é a primeira coisa que eu quero dizer. Não quero dizer que é a palavra de Deus, né? Mas também nos deve tolerar antes um pouco. E pensar em localizar a nossa atenção sobre os aspectos importantes. Pensando que Deus é misericordioso. E como dizia o Papa nestes dias, pela iniciativa 24 Horas do Senhor, pedi o
os padres que na confissão perdoem, que absorvem, que dêem o perdão. Às vezes podemos recorrer ao risco de dar o perdão a pessoas que não estão arrependidas, não importa quantas vezes o Senhor nos perdoou e não estávamos arrependidos. Temos um ministério, o devidamente arrependido. Temos que exagerar na bondade, no amor, no respeito, no acolhimento do outro, sempre com extrema caridade. Isto é a minha conclusão para presente de novo. Obrigado por terem vindo participar desta primeiro passo da nossa Assembleia. Não vamos enfatizar o sempre fizemos lá na escolaridade. Mas é um momento de crescimento para nos oportunizar, esperar que o futuro possamos avançar. Tudo o que é da fé e nada no testemunho que vamos dar. Vamos terminar com a oração. Graças a Deus.